e com a alma amargurada, chorou muito e orou ao Senhor. E fez um voto dizendo: ó Senhor dos exércitos, se tu deres atenção à humilhação de tua serva, te lembrares de mim, não te esqueceres de sua serva, mas lhe deres um filho, então eu dedicarei ao Senhor por todos os dias da sua vida. 1 Samuel capítulo 1, versículos 10 e 11, eu acabei de ler. E nessa história eu quero meditar com você, amado, sobre não se entregar aos problemas. Eu vejo uma mulher que era amargurada assim, que era angustiada, perdão, uma mulher angustiada. Por que ela era tão triste assim, Clarissa? Por que ela era tão desanimada em relação a esse assunto? A Bíblia me conta, se você quiser, você vai lá em 1 Samuel para ler a história toda, mas eu quero aqui resumir, para pontuar essa característica de Ana tão forte, que ela não desanimou, ela não desistiu, não desistiu. Eu vejo aqui um homem com duas mulheres, Penina e Ana. O nome dele era Elcana. Um casamento onde um homem tinha duas mulheres era algo muito normal na época. Mas a gente já começa a imaginar, né? Um dia desse eu assisti uma reportagem onde um homem ele vivia na casa com duas mulheres. E eu fiquei imaginando tantos problemas que aquele homem não tinha. Já vi também uma mulher que vivia com dois homens e eu disse, meu Deus do céu, como é que é isso? Jesus, se já é difícil com um, imagina com dois. Se o homem já tem problema com a mulher, imagina com duas. Imagina essas mulheres, uma arengando com a outra, porque a outra não lavou o chão direito, porque as roupas estão mal passadas. Eita Deus, é confusão mesmo, é confusão dentro de casa, que é uma beleza. Imagina isso aqui na casa de Elcana. Elcana é nome de homem, viu? Elcana era o homem. Às vezes você pode confundir. Mas imagine na casa daquele homem duas mulheres, Ana e Penina. Ainda mais, uma que podia ter filhos e que dava muitos filhos a ele. E outra que não tinha filhos. E o nome dela era Ana. E eu quero falar sobre Ana hoje. Ana que não podia ter filhos. Todos os anos a gente vê a palavra de Deus contando pra gente que eles iam adorar. Que eles iam oferecer sacrifícios ao Senhor. E toda vez que Elcana, aquele homem, oferecia o sacrifício, ele dava uma parte para Penina, que era engravidava, que tinha muito filho, que dava filho a ele, e ele dava uma parte toda especial para Ana, porque a Bíblia diz que ele amava muito Ana, ele dava uma porção dupla. Isso era ele dizendo assim, ó, Ana, deixa de alguma forma eu te compensar por conta dessa tua tristeza de não poder me dar filhos. Eu te amo, Ana. Eu te amo até mais do que Penina, tá vendo que eu tô te dando o melhor. Penina tá lá, comeu uma parte, eu tô te dando duas, Ana. E aquele homem ficava, vamos dizer aqui, bem nordestinamente, ficava chalerando, Ana. Ficava tentando conquistar a alegria de Ana, porque via que ela era muito triste, porque além dela ter aquela tristeza de não poder dar filhos a ele, a tal da Penina era terrível. Penina, ela ficava zombando de Ana o tempo todo. Penina ficava chamando Ana de amaldiçoada. A Bíblia diz que Penina, sua rival, provocava e humilhava Ana, porque o Senhor não permitia que ela tivesse filhos. Penina irritava tanto Ana que ela ficava o tempo todo chorando e não queria nem comer, ainda que Elcana pegasse duas porções, imagina lá uma picanha. Elcana, aquele homem, pegava para Penina um pedaço de picanha e para Ana ele dava dois pedaços de picanha. Imagina a picanha lá estalando, Ana olhando para a picanha e não sentia nem vontade de comer. Por quê? Por causa da tristeza. E uma vez que eles foram adorar ali, ele perguntou: Ana, por que você tá chorando, Ana? Por que você não come? Por que você tá sempre triste? Ele sabia a resposta daquelas perguntas, mas eu imagino que aquele homem se sentiu tão impotente para tentar resolver aquela situação, que ele tentou pescar algo de Ana. Eu, Ana, por que, Ana? Tu é tão abençoada. Será que eu, como teu marido, que te amo tanto, que cuido tanto de você, que te dou até prioridades, privilégios, será que eu não sou melhor para você do que 10 filhos que você tivesse? Eita tristeza. Olha aí
o cenário da história. Mas chegou um momento que Ana correu para o templo. Estavam lá em Siló. Ana não desistia. E eu quero que você se apegue a isso hoje. Ana não desistia. Ana não abandonou o propósito. Ana não foi frouxa de dizer, já faz muito tempo, então acabou-se para mim. Eu acho que Deus não quer mesmo. É melhor ficar por aqui. É melhor eu ficar contente só com a alegria de ter um marido. É melhor desistir desse negócio. Eu aprendo aqui que ela era decidida, embora ela fosse triste, sim. Embora ela vivesse chorando. Embora as humilhações de Penina ferissem Ana por dentro. Imagino que sim, ela é humana, ela é mulher. Ela era mulher. Mas ela não olhou para isso tudo. E eu quero que você, nessa manhã, amada, aprenda a tirar os olhos disso, viu? E colocar os teus olhos em Jesus. Aprenda a tirar os olhos de quem te irrita. Porque quem te irrita te tira do propósito. As palavras contrárias, elas vêm e virão. Deixa eu dizer para você, e virão mais, viu? Virão piores. Não pense que vai parar por aí. Se Deus quiser, é outra coisa. Mas a vida, meu irmão, ela é assim. Jesus não deixou a gente sem saber das coisas, não. Ele disse: no mundo vocês vão ter aflições. Então, vem palavras contrárias, mas virão mais, viu? Tem inimigo hoje, amanhã vai ter mais. Oi, irmã Clarissa, não era uma palavra de ânimo? Peraí, meu irmão, segura só um pouquinho. Vão vir mais inimigos, viu? Vão vir mais decepções. Vão vir mais palavras de tristeza. E você não pode tirar o olho do foco, não. Se você desfocar, você vai perder o alvo. Você vai perder o rumo. Você vai se perder no caminho. Você vai ficar olhando para a direita, para a esquerda. Você vai ficar desconcertado. Já disse, eu tava dirigindo com a minha mãe, irmã Sandra Técio, lá na estrada de aldeia, né? Aí eu fui mostrar ela, porque lá na estrada de aldeia tem um bocado de coisa de animais, de pet shop. Eu fico apaixonado quando eu vou ali, né? É pet shop pra um lado, pet shop pro outro, e tem tanta coisa lá de bicho, de galinha, de cachorro. Aí eu tava com ela dirigindo, aí eu, olha lá, mãe, aí, mãe, aonde? Aquela ali, mãe, aquela loja tal, que ali tem uma gaiola daquela que a senhora Capsule. O carro, meu Deus do céu, foi pro lado. Eita, esse, pra, pronto. Você já entendeu aqui com a sonoplastia o que aconteceu, né? Saí do alvo. Perdi o rumo do carro. O carro foi, caiu ali, tinha uns buracos assim no acostamento. Eu joguei o carro sem querer, mas foi algo bem rápido e voltei pra aí. Quando a gente tira o olho do alvo, meu irmão, é exatamente isso que acontece. Quando você tira os olhos do seu propósito, tira os olhos de Jesus e fica olhando, ai, meu Deus, eu tô muito triste, porque, por conta daquela palavra que fulano me disse. Aí você tá aí se acabando, vai perder o alvo, vai se jogar nos buracos, meu irmão. Pode até acontecer um acidente, sabe o quê? Você se atropelar, você cair, você ficar lá prostrado, você morrer. Por quê? Porque tirou o olho de Jesus. Fica você aí nessa sua amargura. Poxa, mas eu não queria que isso acontecesse dessa forma. Eu não aguento ouvir palavras assim. Ah, meu Deus do céu! Nessa autocomiseração. Sempre se sentindo inferior a todo mundo, o pior dos piores, o capacho, nada. Minha irmã, você é tão preciosa. Deus te fará tão grande. Deus vai fazer coisas tão maravilhosas na tua vida. Agora, não tira o olho de Jesus. Não tira o olho de Jesus. Para de ficar olhando para as coisas dessa vida, para um lado, para o outro. Para de ficar olhando para a fofoca, para a calúnia. Para de ficar ouvindo as palavras miseráveis de Penina. Deixa ela para lá. Quando Jesus quiser te dar um filho, quando Jesus quiser cumprir aquilo que o teu coração deseja, ele vai cumprir, ele vai te dar um filho, ele vai fazer. Agora para de ficar ouvindo aquilo que você não deveria ouvir. Para de ficar guardando aquilo que você não deveria guardar em nome de Jesus. Não se entregue aos problemas. Não desista. Enfrenta o que for. Mas nunca se entregue diante dos problemas da vida. A Bíblia me diz em Provérbios 24 e 10: se te mostrares frouxo no dia da angústia,
a tua força te será pequena. Tá passando por um período aí de angústia, meu irmão? Sem frouxidão, em nome de Jesus, o teu Deus é forte e te dá força para vencer. Agora, quem escolhe ser frouxo e quem escolhe ser corajoso é você. Davi poderia ter escolhido ser um frouxo e voltar para casa, porque a missão dele ali, humanamente falando, era levar o lanche dos seus irmãos, era levar a comida deles. Humanamente falando, Davi tinha sua missão cumprida, de ir até lá no acampamento e com seus irmãos levar a comida deles, olhar para aquele gigante e dizer: olha lá o gigante desafiando o exército de Deus vivo. Poxa vida, como tá difícil aí, né? Vou voltar para casa. Mas não, ele foi corajoso, ele poderia ter escolhido voltar para casa. Amada, não volte para casa. Enfrente o gigante. Não tire o olho do teu chamado, do propósito que Deus tem para você. Não se entregue. Se você ficar com medo, o inimigo ele percebe que você tá com medo. Ele vai fazer de tudo para destruir a tua vida. Se possível, não deixe nem transparecer quando você está passando momentos ruins na tua vida. Não deixe nem transparecer isso. Nem para as pessoas, nem para o diabo. Embora ele te conheça, ele sabe que mexe contigo. Mas seja corajosa. Busque forças em Jesus. Diga o fraco: eu sou forte. Porque se o inimigo ele percebe essa brecha em você, ele vai aproveitar essa oportunidade para te colocar mais para baixo do que você já tá. Então fecha essa brecha hoje. Não dá esse gosto ao inimigo dele usar isso contra você. Ana era uma mulher aqui com problemas. Ela tinha problemas sim, porque naquela época a mulher que não dava filhos ao seu marido era considerada pela sociedade uma mulher amaldiçoada, uma mulher seca, uma mulher que não tinha nada para dar. Era como se Deus olhasse para ela e dissesse que ela ali não vale nada. Deixa eu amaldiçoar ela. Aí Jesus, aí Deus, pam, jogasse ali uma maldição sobre ela. Aquela mulher era envergonhada. Era o problema de Ana, que problema terrível, mas ela não se entrega. Embora ela mostre aqui que ela era ser humana, que as palavras feriam ela sim, que ela chorava sim, que às vezes ela nem comia sim. Mas ela enfrentou a situação, ela não desistiu e ela conseguiu alcançar a sua bênção, a sua vitória. Insultada, humilhada por Penina. Não podia ter filhos. Era atribulada de espírito. Ela diz lá ao sacerdote: eu sou uma mulher atribulada de espírito. É aquele negócio lá dentro, movimentando, parece uma cachoeira de dor, de agonia. Ah, meu Deus. Cheia de ansiedade, vivia aflita. Coisa para você, finalizando essa palavra, porque nós já vamos orar. Não se preocupe com o dia de amanhã. O amanhã pertence a Deus. Com certeza Deus ele tem algo maravilhoso para fazer com você. Deus ele tá cuidando de você. Levante firme. Levante sua cabeça. O Senhor é a tua força. Isso aí pode até estar te consumindo. Pode estar acabando com você aos poucos. Mas não deixe esse desejo de se entregar, se concretizar em nome de Jesus. Eu vejo Ana lutando e vejo aqui ela vencendo. E você também vai vencer. Você também vai alcançar. Eu quero orar por você nessa manhã e quero orar com você. Para que todo espírito de tristeza, de medo, de angústia, que toda vontade de desistir, que toda vontade de jogar tudo para cima, ela caia por terra nessa manhã, no nome santo do Senhor Jesus. Não se entregue diante dos problemas da vida. Eu quero que você escreva aí antes da gente orar: eu vou olhar para Jesus. Para ficar guardado hoje, eu vou olhar para Jesus. Eu vou olhar para Jesus. Eu não vou me entregar. Coloque assim: eu não vou me entregar. Eu vou olhar para Jesus. Olha aí o povo de Deus aqui, já escrevendo. A irmã Betânia Lima, ela diz: eu não tenho mais lágrimas, eu já chorei muito. Amado, hoje é dia de você se levantar. Hoje é dia de você se erguer.
Enxuga essas lágrimas, você vai cantar o hino da vitória. Aleluia, você vai cantar o cântico de Ana. O arco dos fortes foi quebrado. Eita, eu vou olhar para Jesus Shirley Menezes, eu vou olhar para Jesus Gabriela, eu não vou me entregar, diz a Graziella, eu vou olhar para Jesus Alba Valentim, vai colocando aí, vai escrevendo, eu quero ver o povo de Deus aqui, sabe por quê? Porque isso aqui é uma tarefa de casa, isso aqui é um exercício, é você escrever, eu não vou me entregar, eu vou olhar para Jesus. O diabo ele fica doido, meu irmão, o inimigo da gente ele enlouquece com um negócio desse, porque você tá escrevendo, porque você tem fé, você confia, eu não vou me entregar, eu vou olhar para Jesus, para não me perder. Eu vou olhar para Jesus. Ana correu pro templo. Ela foi lá, se prostrou. Olha, vai ter coisa. Deixa eu falar um negócio aqui para você enquanto você escreve. Vão ter coisas hoje no seu dia para tirar os teus olhos de Jesus. Aí você vai dizer essas palavras, você vai dizer, não, eu vou olhar para Jesus, essa foi a palavra de hoje de manhã, eu vou olhar para Jesus, senão eu vou me perder, eu não vou me perder com a palavra de fulano, eu não vou me perder com aquela cara feia de cicrano para mim, não, eu não vou me perder com isso, não, meu filho vai tirar do sério, vai tentar me tirar do sério, mas eu vou olhar para Jesus, eu não vou me entregar. Porque tem horas que parece que só precisa de um gatilho, não é? Pra fazer pá! Aí você joga tudo pra cima. É uma palavra só. Porque você já tá ali, olha, querendo transbordar, mas tá no limite. Aí chega uma gota e esborra tudo. Chega ali o gatilho e você explode. Mas aí Jesus tá dizendo, olha pra mim que você não vai explodir. Olha pra mim que você não vai transbordar. Se tiver que transbordar, meu irmão, transborde o espírito. Transborde de alegria do céu, do gozo da presença de Deus. Agora não transborde de raiva, de ira. Eita, Deus está falando nessa manhã. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Eu vou olhar pra Jesus. E eu não vou me entregar. Fica esperta, minha irmã, fica atenta, glória a Deus, fica atenta, fica ligada, presta atenção, porque o inimigo ele vai tentar de tudo para tirar a tua paz, pode ser hoje, pode ser amanhã, essa semana, mas não tire o olho de Jesus que você vai deixar ele doido. Você vai deixar o inimigo doido, que ele vai dizer o que foi que houve. Ela sempre caía nessa. Ela sempre caía nessa. Aí você vai dizer, a partir de hoje eu não caio porque eu tô olhando pra Jesus. O diabo vai dizer, sempre funcionava. Eu sempre fazia dessa forma e sempre funcionava. Que tem algumas coisas que o diabo já é acostumado a usar. Que te tira a tua paz, que te tira do sério. Por exemplo, tem mãe que não consegue suportar quando tem dia que o menino tá mais atacado. E ela fica fora do sério, ela sai disparando pra todo lado. É uma metralhadora, mas não é de Jeová, não. É uma metralhadora do mal, porque o menino tira ela do sério, ela sai metralhando pra todo mundo, perde a paciência, perde a sua paz, perde o seu ânimo, começa a reclamar de tudo. Por quê? Porque disparou o gatilho, é aquilo que machuca você. É uma palavra que alguém disse e ficou lá dentro, aí você transborda, você começa a metralhar todo mundo, mas não vai dar mais certo. Caiu por terra, porque você vai olhar pra Jesus. Você vai ficar em paz, você vai ficar, ó, calmo, sereno e tranquilo. Calmo, sereno e tranquilo. Tudo que se levantar contra você vai cair por terra. Toda ferramenta preparada contra ti não prosperará. Primeiro, porque Jesus está com as mãos estendidas sobre você. E segundo, porque você não vai dar lugar. Porque você está vigilante. Você não vai desistir. Você não vai se entregar aos problemas da vida. Você vai enfrentar o que for. Vai enfrentar a penina. Vai enfrentar a sua infertilidade. Vai enfrentar os seus medos. Você vai correr pro tempo. Você vai adorar. Você vai orar. Você vai agradecer, minha irmã. Oh, recebe essa palavra e vamos orar agora.